Deu uma lá com a pedra. Deu uma lá com a pedra. Deu uma pedra. Analisou aí? Qual que é o lance? Eu pensei que estava analisando o celular, onde é que ele ia jogar. Não. Esse gome não vale porra nenhuma. Mas ele não tem onde jogar. É pizza carneiro, mas eu gosto muito. É, eu gosto. Eu gosto muito. Mas tem aqui onde jogar. É palhaço. Eu gosto muito de você, porra. É palhaço. É bom que está sendo filmado, minha mulher vai te dar um tiro pelo celular. Vagabundo. Não me ensina a jogar nem pro cara, nem pagando. Ensino sim. Não, é. Agora já jogou, aí acabou. Mas tinha um laço bonito. Dá aí, monta? É. Pô, mas dá aí, monta, aí ele fecha. Dá, ele fecha, mas bota, ele vai embora. Pô, mas aí tá tudo certo também, pô. Tá certo? Não, nada, não, aí não, aí acabou. Nada, não, aí acabou. Eu vou fazer o quê? Voltar e montar? Ele vem embora. Olha, você não entendeu, era aqui a minha. Só porque ele desceu que você vai embora. É, ó, você desce, mas ali. Se agora, aí acabou. Como é que você vai sair mais? Ficar ruim. Ruim. Eu vou botar tudo o gás. Ficar ruim isso aí. Alexandre, eu. Ué, vai botar? Eu achei que tu quer fechar. Você é bobo, hein? Eu, Você gosta de tocar mais não? Tá 24. Não pode relaxar. Meu jogo tá bacana. Com quem? Com tudo comigo. Com você. Com tudo também. Com tudo também. Você viu o jogo? Entendeu? Porque você fica dando lance doido. Tá
partida que eu conheço, joga ela direto e perdi a mesma partida que eu joguei com todo o jogo lá. Me dá um ódio. Vai jogar a camisa em cima de mim, olha de preto. É.